E aí, turma, tudo bom com vocês? Vamos para mais um vídeo. No vídeo de hoje, com o Red Bull, ó, fazia um tempinho que eu gravava com ele. É, bora lá. Caminhar para a beira da grota e tomar um banho daqueles. De short, lixando as pernas. E esse capim aqui não é nada bom. Olha onde a anta passou aqui, rapaz, lá. Passou bem na beira da casa. Vem de ser tu que, tá, que vai banhar ele, ele que tá te banhando. Tira um salto, fica em pé e tira um salto pra frente. Tá querendo meu fim, camarada. Foi muito sem graça. Foi mesmo. Eu acho que ele deixa tu ficar em pé em cima dele. Boa. Vou tentar vir. Boa. Ô, oh, Red Bull! Pode? Ô, oh, Red, oh. Rapaz, ele dá cada lapiada com o rabo, que é Maria. Boa! Aí, turma, eu tô tentando ficar em pé em cima de Red Bull aqui, ó, mas tá molhado aqui, o couro tá liso demais. Ela tentando ficar em pé e eu torcendo para não dar certo de ficar em pé. Boa.
lado que a cara vai lá é bom, porque ele não vai querer ir pra lá, mas pra cá... Boa, Red. Boa. É agora ou nunca? Boa. Agora vai. Vai, Red Bull. Corre, Red Bull. Corre. Boa. Vou pular. Boa. Agora aqui é bom pra pular, né? Ou então pra trás dele. Pra trás não vai não. Será? Boa. Ai! Será que é isso? Só tá brincando. Que foi isso? Boa. Sai, Pantera! Pantera cor na onça. Boa. Pronto. Tá filmando. Fica em pezinha. Tenta ficar em pezinha. Levanta a mão. O couro dele já ia ficar tremendo. Se eu tiver pulando, tinha dado certo. Agora aí, agora vai. Boa. Boa. É, turma, Red Bull pode ter boi mais manso. Mais difícil, viu? Porque da hora que eu tô aqui, brincando em cima dele aqui. Doida querendo caçar. Meter a cara no chão. Se não for dessa vez, não adianta ver, não. É, agora chega de brincadeira e bora boiar de novo. Banhar Red Bull, né? Chega de brincar com o corpo. Já tá abusando da vontade dele. Boa. É, aqui na grota, no corvo, é bom pra gente estar banhando os animais, que a água é a fartura. E da agora pra frente, nesse verão, a gente vai estar banhando eles mais aqui, que a água lá da casa chega a acabar, dependendo do verão, se for pesado demais, ela seca a mina lá. Aí não tem água pra estar banhando eles lá, não. Quieta, Red. Finalizando aqui, ó, terminando de banhar a Red Bull. Quer com a Red Bull, que esse rabo teu, pelo amor de Deus. Na próxima eu marro teu rabo. Água fininha. A cabeça dele aqui tá correndo. Aí, turma, prontinho, ó, um pouquinho de diversão hoje, um vídeo mais diferente com o Red Bull banhando aqui no corvo. Não sei como é que vocês falam na cidade de vocês, cada cidade chama o corvo, grota, riacho, igarapé. Igarapé. Então aqui pra gente é conhecido mais como um cebozinho. E foi um vídeo bastante divertido e agora vamos cuidar de ir pra casa, né? Boa.
aí, começa o vídeo de hoje aí, ó. Um vídeo meio diferente, divertido aí. A gente dando banho em Red Bull aqui, brincando um pouquinho. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem não for inscrito, se inscreva no canal aí. Não esquece de ir lá no canal Amanda Taíde, Xingu Rústico e no nosso Instagram também. Um abração a todos e até o próximo vídeo. Ih, sai daí, um por aqui aí, ó. Um por aqui. Outro, cara.